batalha. O que você quer? Meu pai está morto. Haas? Mercenários planejam tomar nossa organização. Haas Al Ghul está morto. Você pode me chamar de Exterminador. Esse homem quer nos matar. Nós? Eu e seu filho. Filho? As coisas vão mudar agora. Ela acha que você está melhor comigo. Eu estou bem sozinho. O Exterminador matou o meu avô. Ele tem que pagar. Nós não matamos. Damien se foi. E levou o uniforme com ele. Estou com a sua mãe, Damien. Você tem 48 horas antes que eu acabe com o sofrimento dela. Não deixe que a vingança guie você. Eu prefiro do meu jeito. Hobbins! Vamos brincar, Damien. Eu dirijo. Não. Eu sei dirigir. Não.